Tô trazendo mais aqui com desafios. Não é essa camisa, velho, é desafios. Aí, o primeiro desafio vai ser assim: me desafiaram. Eu esqueci o nome de quem me desafiou. Peraí. Mano de poder que me desafiou. Ele me desafiou a eu comer um pacote de bolacha creme capa sem beber água. Então, vamos lá. E aí, pronto. Aqui está o pacote, vamos lá. Bagulho duro pra abrir, velho. Tá quase terminando. Eu vou passar nesse espalha. Vai pra arrumar meu copo. Tá vendo, velho? Tô gostando. Olha aqui, velho. Tá muito seco, velho. Savidão. É o último. Ah, ainda bem. Terminei. Tá bom.